Brasil e Vinhos, tudo bem? Eu me chamo Wagner, sou enólogo da Vinícola Mondo Santana, aqui de São Marcos, localizado na Serra Gaúcha, e o que vocês acabaram de ver aí foi o processo inicial, então o recebimento da nossa uva Merlot para elaborar um vinho rosé, que inclusive é um lançamento da casa aqui para 2020. A primeira etapa então consiste basicamente de separar o cabinho, então o engaço da uva, do restante. E na sequência a gente já iniciou a prensagem do mosto, né, para separar do restante das partes sólidas, deixando um pequeno tempo de contato para não extrair muita cor. Então aqui atrás de mim tem já o mosto no tanque, somente a parte líquida, né, que vai ficar por alguns dias para o processo de decantação. Na sequência então a gente vai separar o líquido das borras que vão decantar no fundo do tanque. E aí, então, finalmente, a gente inocula uma levedura selecionada que vai garantir aí a qualidade e a segurança da fermentação alcoólica. Se assemelha muito a um processo de um vinho branco, né? Porque a fermentação é dada toda sem contato com as cascas. Tá certo? Acompanha aí o canal Brasil de Vinhos, vai estar cheio de coisa bacana. A Carol vai estar sempre mostrando um pouco da nossa rotina. E um brinde ao vinho do Brasil. Obrigado.